1, 2, 3, 4. Oi, gente, aqui é a Ana e hoje eu vou falar um pouquinho sobre o Dia da Mulher no balé. Ai, ai, eu não sei se a câmera tá focada porque eu não tô com meu óculos e tá muito longe pra eu ver. Tô na minha sala de aula improvisada, que é aqui do lado de fora de casa. Acabei de terminar uma aula. Eu pedi para as pessoas colocarem qual é a pior parte e qual a melhor parte de ser mulher no balé. E eu sei que tem muitas coisas que são ruins, mas também tem muitas coisas que são boas. Então, eu vou vendo e comentando com vocês. Ai, gente, será que tá focando? Não sei, não dá pra saber. Eu espero que sim. Será que eu paro e vejo se tá focando? Não, vamos lá. Então, comenta aí embaixo qual a resposta que vocês acham que foi mais falada. A gente vai ver. Eu acho que vai ser sexualização do nosso corpo. Vamos ver. A primeira é sexualização de tudo. Realmente, bailarina é muito sexualizada. É porque a gente consegue fazer uma perna alta, a gente usa colã. E eu não sei porquê, mas os homens acham que isso é um convite. Ser ligada à delicadeza como uma coisa ruim, fragilidade. Realmente, as pessoas acham que as bailarinas são pessoas muito frágeis, né? Tipo assim, eu vi numa série uma vez, que eu achei uma coisa muito louca, que falava assim, vocês acham que as bailarinas são seres frágeis e inocentes? Elas estão há semanas sem comer e elas estão dançando em cima de fraturas por estresse. E, tipo assim, não concordo muito com a parte de comer, porque eu como todo dia todas as refeições. Mas sobre dançar em cima de fraturas por estresse, não posso mentir que nunca aconteceu, né? Da gente dançar machucada. Mas, enfim, ser ligada à delicadeza, eu não acho uma coisa ruim. Eu acho legal a gente, uma bailarina, ser ligada à delicadeza, porque a maioria dos papéis são delicados mesmo. Mas a fragilidade, essa coisa é meio, né? A gente, Ah, mas duas sexualizações, sexualização de tudo que envolve o corpo e a sexualização no geral. Já falamos sobre isso, realmente. A sexualização do balé precisa acabar. Vamos subir uma hashtag no Twitter? Não a sexualização de bailarinas. Eu apoio. Competição entre pessoas da mesma escola. Oh, bênção de Deus, né? Eu não vivo muito isso, pelo menos não que eu tenha percebido, mas eu sei que isso é muito difícil em algumas escolas. Eu acho que isso dá um vídeo só dele, assim, ó, só sobre competição, porque pra quê, gente? Pra quê, né? A gente tem tantas, agora mesmo eu tô vendo, a gente tem tantas companhias por aí, tantos lugares pra ir, que a gente não precisa competir com a gente mesmo. A gente não precisa competir, eu digo, com gente, sabe? A gente tem que competir com a gente mesmo e melhorar nós, entendeu? Ser julgada se não tiver com tudo depilado. Gente, isso acontece? Porque eu não sei o que é isso. É, eu não sabia que isso era uma coisa, assim, estar depilado ou não. Eu já falaram, minhas alunas eram, tipo, terceiro, quarto grau, ela já tava ficando mocinha, começando a crescer pelinho no braço. E na hora do exame da Royal, a gente conversou com elas pra elas depilarem pelo menos o braço, sabe? Tipo, só por causa do exame da Royal. Mas é que é uma coisa, né? Uma prova, é uma coisa muito específica. Mas sobre, tipo assim, depilação de perna e essas coisas, eu nunca ouvi falar. Eu não. Gente, minha perna tem um monte de pelo e eu não tô nem aí. Mas, realmente, é uma coisa que pode ser uma coisa para algumas pessoas. Essa foi a melhor resposta de todas. Sério. Ter que render o mês todo quando seus hormônios não são os mesmos. O mês todo. Foi melhor para mim. Isso é muito real. Porque cada semana é uma semana pra gente.
cada semana a gente tá diferente. Tem semana que a gente tá super animada no gás. E tem semana que a gente tá na TPM. E tem semana que a gente já tá menstruada, então a gente já tá meio... E tem semana que a gente tá se recuperando da menstruação. Que a gente já tá meio, tipo, meio... ainda, sabe? Então... A gente... Sabe? Isso aqui é muito isso. A gente não é a mesma o mês todo. A gente não é a mesma todos os dias. Então por que que a gente teria que render o mesmo todos os dias, sabe? Eu não sei se isso é uma cobrança na escola de vocês, mas é uma cobrança na minha cabeça, sabe? E agora me fez pensar, realmente. Preciso entender, sabe? Isso foi muito bom pra mim, pra mim. Gente, isso aqui eu não acreditei. Eu não acho, tipo assim, isso é real. Dizer que é muito modinha ser bailarina. É modinha ser bailarina? Gente, pra mim o balé é tão elitista que não é nada modinha, que quase ninguém pode entrar. Então, não sei. Fiquei meio assim. Como assim o balé é modinha? Eu não tô nem sabendo. Ai, ai. E dizer que é muito fácil ser bailarina. Isso, gente. Isso todas as bailarinas ficam irritadas, né? Não é muito fácil ser bailarina. É muito, muito difícil ser bailarina, né? Na verdade, a gente sabe o quanto a gente sofre, o quanto a gente soa a nossa camisa pra ter gente falando que é muito, muito fácil. Ai, só lágrimas. Essas foram as coisas que são piores sobre ser mulher no balé. Eu acho que além da sexualização do nosso corpo e a competição, eu acho que a parte que a gente é mulher e a gente precisa cuidar da nossa alimentação, e a gente precisa ser magra, e a gente precisa ser de tal jeito, e de, sabe? Haja paciência, né? Mas enfim. Agora... Pra terminar o vídeo bem, porque, né, depois de tudo isso a gente fica bem pensando na vida, eu vou falar pra vocês as coisas que me colocaram sobre ser mulher, que é muito bom ser mulher no balé. Na minha opinião, a melhor parte de ser mulher no balé é que você é sempre o personagem principal. Porque existe história que é sobre os meninos, mas a gente nunca dança. Tipo, sabe? As mais importantes são as histórias que são sobre as meninas. E pra mim isso é muito legal. Porque eu quero ser bailarina, eu quero ser solista. E a história vai ser sobre... Não sobre mim, mas tipo assim... Eu vou dançar o personagem principal. Um dia. Anota aí, hein? Anota aí. Mas tá. Pontas e saias. Realmente. Eu amo ponta. É, existem homens que usam sapatilha de ponta. Na verdade, ela começou a ser usada com os homens... Mas agora ela é uma coisa que é da mulher, né? E... Não sei. Eu acho muito legal que a gente use sapatilha de ponta. Não que os meninos não possam usar, tá? Meninos, fortaleçam seus pés com sapatilha de ponta. Façam o trocadeiro lá. Mas é uma coisa que... Agora é nosso, né? É, ter voz e passar o que sinto por meio da dança. Eu achei lindo isso. Realmente, a dança é pra gente mostrar o que tá aqui dentro, né? E ser mulher é isso. Ser mulher é você ser um espírito da natureza livre e passar tudo que tá dentro de você pro mundo. Larguei o microfone e fui embora. Diversidade de coques que podemos fazer e diversidade de colãs. Quem me conhece sabe que isso aqui me define. Que colã temos? Muitos. E coques é o que eu amo fazer. Então, realmente, tipo assim, se você é homem, você não faz coque. Pra alguém, pra algumas deve ser isso muito bom, né? Porque tem gente que reclama de fazer coque. Mas pra mim, não é legal. Ser a estrela em qualquer padedê. Foi o que eu acabei de falar, né? O homem tá lá pra ser a barra. E a gente que brilha. Eu acho ótimo. Usar pontas e poder dançar variações lindas. Concordo. Eu tenho que confessar uma coisa pra vocês. Ai, se tem menino que assiste meu canal vai ficar muito bravo comigo agora.
Eu pulo todas as variações masculinas dos balés que eu assisto. Foi isso, gente. Não, brincadeira. Gente, eu pulo porque eu não danço. Pra que eu vou ficar assistindo, decorando, sei lá. Eu acho muito legal. É meio circo, assim, sabe? Tipo, ai, muitos tours, muitos não sei o quê. É legal, mas tipo assim, é legal a primeira vez que você assiste, sabe? Depois que você assiste o balé, tipo assim, a segunda, terceira, quarta, pra que você vai querer assistir? É pouco espaço no meu HD pra ficar assistindo coisa que eu não vou ter que aprender nunca na vida. Então é isso. Essa vai ser linda e que vai terminar o vídeo de uma forma maravilhosa. Poder me descobrir em mim mesma. Ser mulher, né? Ser mulher é você ser você mesma. E. Ou não? Mentira. É assim. E é se descobrir. E é se descobrir em cada período do mês. E é se descobrir em cada fase da vida. E é muito se descobrir mesmo. Se descobrir. Penso. Mas é isso. Um feliz dia das mulheres para todas as mulheres maravilhosas que me assistem. É, muito obrigada por todo o apoio e por vocês estarem aqui. E é isso. Para quem não me segue no Instagram, me siga. Eu posto bastante por lá, mas eu vou voltar a postar aqui. Tem também o link do blog, que faz muito tempo que eu não escrevo, mas eu vou voltar a escrever. E se você gostou desse vídeo, comenta aqui embaixo o que você não gosta de ser mulher e o que você mais gosta de ser mulher. Então, a pior parte, a melhor parte de ser mulher no balé. Eu quero ler todos os comentários. É isso. Beijos e queijos. Beijinhos de luz. Não sei mais como que eu vou terminar os vídeos a partir de agora. E tchau. Gente, um adendo a esse vídeo. Agora vou voltar mesmo com tudo pro canal. Meu computador voltou. Pra quem não me segue no Instagram, foi o maior rolê que meu computador foi pra assistência técnica. Agora ele voltou. Tava esperando baixar o negócio de editar vídeo e agora tudo certo. Então, se você tiver alguma ideia muito legal de vídeo, pode comentar aí embaixo também, que eu vou amar fazer. Porque eu tô meio sem ideias. Faz muito tempo que eu não gravo vídeo pro YouTube. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Beijo!